6 puntos. ¡Cara! Camisa número 9 y a 6. Ahí. Vamos lá, de novo. Não, para de bravo. Ô, Berito, como é que foi esse clássico aí? É normal. A gente continua vencendo. O Fred está acostumado a apanhar com a gente. Mais uma vitória para nós. Começamos o treino normal.